Olá, turminha, tudo bem com vocês? Dando início a mais uma aula para vocês, né? Hoje é segunda-feira, 26 de outubro de 2020. Na nossa aula hoje temos como objetivo classificar os animais em aquáticos, aéreos e terrestres. Então, a gente trouxe algumas imagens para a gente fazer a classificação. Vocês sabem dizer para ti o que é um animal aquático? Muito bem, né? Os animais aquáticos são animais que vivem na água. Existem várias espécies de animais aquáticos. Os peixes, moluscos, crustáceos e alguns insetos, né? Que vivem na água. Temos alguns animais terrestres, enorme variedade de animais terrestres. Os animais terrestres são os animais que vivem aonde? Na terra. Por isso eles são considerados que animais terrestres. E animais aéreos. Animais aéreos são os animais que têm a capacidade de voar pelo ar, né, no alto. Então a gente vai colocar algumas imagens para a gente classificar. Essa imagem aqui, ó. Muito bem, né? Aqui é a tartaruga. A tartaruga é um animal o quê? Aquático. Ela vive aonde? Na água. Então a gente vai colocar aqui aonde tem a imagem, o nome é aquático. Essa imagenzinha aqui, que animalzinho é esse? Vocês conhecem? Alguém sabe dizer pra ti que animal é esse? Muito bem, né, Ana Vitória? Que é o quê? O cachorro. Então o cachorro é um animal o quê? Terrestre. Ele vive aonde? Na terra. Então a gente vai colocar aqui a imagem do cachorro. E esse animal aqui, alguém conhece esse animalzinho? Que ele é coberto de pena, né? Que ele voa, que é a beija-flor. É um animal que aéreo, porque ele voa no ar. Então a gente vai colocar aqui essa outra imagem. Vocês conhecem essa imagem? Alguém sabe dizer pra tia? Muito bem, né, João Lucas? Aqui é a estrela do mar. A estrela do mar é um animal que aquático. Ela vive aonde? Na água. Então a gente vai colocar aqui os animais aquáticos. E esse animal aqui, alguém conhece? Muito bem, né, Davi? Aqui é o quê? O elefante. O elefante é um animal o quê? Terrestre. Então a gente vai colocar aqui então, o nome terrestre. E esse animal aqui, alguém conhece? Eu acho que sim. Aqui é o quê? Muito bem, né, Giovana? Aqui é o morcego. O morcego é um animal mamífero, mas ele é um animal aéreo, porque ele voa. Ele é mamífero por quê? Porque ele tem o corpo coberto de pelo, ele mama e ele nasceu da barriga da mamãe, né? Então ele é um animal que mamífero e ele é um animal aéreo. Então vou colocar aqui. E esse animal aqui, alguém conhece? Muito bem, né? João Lucas, aqui é o quê? A baleia. A baleia é um animal o quê? Onde será que a baleia vive? Será que é na terra? Será que é no mar? É na água, né? Então vai vir pra cá. E esse animalzinho aqui, vocês conhecem? Aqui é o quê? Uma zebra. A zebra é um animal o quê? Terrestre. Ela vive aonde? Na terra. Então a gente vai colocar a imagem da zebra aqui onde estão os outros animais terrestres. E esse outro animalzinho aqui, ó, ele está fazendo o quê? Está voando, né? Ele é um animal o quê? Aéreo, ó, ele consegue voar, né, pelo ar. Então o nome dele é o quê? Gavião. Vocês conhecem o gavião? Já viram? Acho que sim, né? Na casa de vocês deve ter algum gaviãozinho, né, que gosta de pegar os pintinhos da mamãe, né? Então aqui é o quê? Gavião, é um animal aéreo. Vai vir pra cá, porque ele voa. E esse outro animal aqui? Vocês sabem dizer pra ti que animal é esse? Aqui é o quê? Uma
Girafa. A girafa é um animal. A girafa é um animal que terrestre. Ela vai vir pra cá. Outro animalzinho. Vocês conhecem que animal é esse aqui? Muito bem. Aqui é um peixe. Então, o peixe é um animal que aquático. Então, ele vai vir pra cá. E esse animal aqui é o quê? A águia, né? A águia é um animal o quê? Aéreo. Então, ela vai vir pra cá. Então, aqui são os animais, a classificação, né, dos aquáticos, terrestres e aéreos. Você colocou, né, no aquático, tartaruga, estrela do mar, baleia e o peixe. Terrestre, você colocou, né, o cachorro, elefante, a zebra e a girafa. E aéreo, beija-flor, o morcego, o gavião e a águia, que são os animais, a classificação que a gente colocou. Depois a gente vai direcionar a atividade de vocês.